O músculo masseter, que é um músculo que fica localizado aqui na região da mandíbula, tem como principal função a elevação da mandíbula. Então, ele é um músculo muito importante que nos ajuda na mastigação dos alimentos. E ele é um músculo comumente foco de disfunções, como mialgias, que são aquelas dores localizadas no músculo, e dor miofacial, onde a gente tem a presença de pontos gatilhos, que são aqueles pontos sensíveis que referem dor além do limite do músculo quando pressionados. Pode também ocorrer fadiga, limitação de movimento da boca, e isso pode ser devido aos hábitos parafuncionais ou bruxismo, que podem sobrecarregar este músculo.